Obrigada, meu Deus. Como eu amo buscar o Senhor. Como é bom estar aqui no primeiro dia da semana, dando as primícias ao Senhor. Oh, meu Deus. Eu penso que eu creio que a maior vitória é ter este prazer. É ter o prazer nas coisas espirituais. Muitos não têm mais prazer nas coisas espirituais. Isso é triste. Mas que bom poder ter prazer nas coisas espirituais. Isso é uma grande vitória, Senhor. É quando a gente tem prazer em te buscar. Dá para entender direitinho porque o salmista se sentiu tão feliz. Ele disse: me alegrei quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Muitos de nós passamos uma vida, muito tempo, sem realmente entender. Puxa, por que ele estava tão feliz? Porque ia à igreja. Talvez por um tempo nós não entendíamos isso. Nós sabíamos que tínhamos que te buscar, mas não tínhamos essa revelação do quanto isso preenche a alma da gente. O quanto pode nos satisfazer plenamente. E eu te agradeço, meu Deus, porque posso entender exatamente o que Davi estava dizendo. Me alegrei quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Ele estava feliz por isso, eu estou feliz por isso. Eu creio que o teu povo está feliz por isso. Obrigada, meu Deus. Obrigada pela vida. Obrigada pela salvação. Pelo nome escrito no livro da vida. Perdoa as nossas falhas, nossos pecados e erros. Nós somos falhos. E eu peço que tenha misericórdia de nós. Que venha nos lavar com teu sangue. Se as nossas vestes estiverem vermelhas como carmesim, lava com teu sangue para que elas fiquem brancas como a neve. Nos perdoa, Jesus. A carne, palavras contrárias, precipitadas, distrações. Meu Deus, nós queremos andar no Espírito. Nós queremos fazer o que é bom e certo, o que te agrada. Nós queremos te glorificar com a nossa vida. Não apenas com palavras, mas com... Porque palavras, muitas vezes podemos até falar algo e aquilo não está saindo do coração. E aquilo não condizia com a nossa vida. E nós queremos ter frutos, Senhor. Praticar. Falar do teu amor é uma coisa. Mostrar na prática é outra. Então que nós possamos provar isto na prática. Com atitudes no nosso dia a dia. Corretas. Quebrantadas, tementes, ó meu Deus, com um coração irrepreensível diante do Senhor. Abençoa nossa vida e nos ergue. Abençoa essa reunião, nos encha de poder, de espírito, de virtude, de poder, meu Deus. Assuma o controle deste trabalho e fala poderosamente ao nosso coração. Nós queremos ouvir a sua voz. Nós queremos direção, queremos espírito, queremos visão, orientação. Nós, como diz a tua palavra, que o Senhor nos ensina e nos guia no caminho que devemos seguir. Então, eu peço que o Senhor realmente nos dirija, nos oriente. Nós não somos nada, Senhor, sem o Senhor. Nós precisamos de direção e de orientação. Que a palavra, meu Deus, venha... E saia, que o Senhor tem para nós, saia do seu altar, nos guarda da carne, que tudo seja feito para a honra e a glória do teu nome, que saia do teu trono, nos enche do teu espírito. Eu quebro todas as obras do inferno contra nós, laços e armadilhas que foram armadas no mundo espiritual contra nós, eu destruo em nome de Jesus, contra a nossa vida, nossas famílias, nossos templos, nosso povo, ó meu Deus, contra o nosso ministério, eu destruo no nome de Jesus, eu quebro inveja, olho gordo, maldade, palavras contrárias, praguejamentos e maldições, eu destruo agora em nome de Jesus, toda a opressão, toda a perturbação, todo o peso do inferno contra nós, eu destruo agora em nome de Jesus Cristo, todo o peso, todo o fardo, eu repreendo agora em nome de Jesus, nos cobre com teu sangue, passa do teu sangue sobre nós,
guarda-nos, livra-nos, ó meu Deus, inunda-nos com teu poder, e que possamos sair daqui mais crescidos, maduros, transbordando na tua presença, é o que pedimos, e te agradecemos por tudo, obrigada Deus, amém, amém e amém. O melhor ainda está por vir, obrigada a Deus, eu tenho certeza disso, aleluia, amém, amém, amém. Oh, aí você entende por que, que o salmista estava tão feliz de ir à igreja. Porque era sempre alimentado e abençoado. Deus sempre está falando com a gente. A Bíblia diz, e é uma palavra profética poderosa, Deus faz infinitamente mais além, além do que pedimos ou pensamos. É só não desistir. Nunca desista. De jeito nenhum. E para te descontrair, nunca desista do sonho. Se você não achar numa padaria, vai na da esquina que você vai achar. Estão ligadas as nossas vitórias? Você pega o espírito? Que espírito é esse? Diga, eu bebo do espírito. Da palavra profética. Para 2013. Vamos. Para onde as águas são mais profundas. Em nome de Jesus. Amém? Isso, certamente. Ele não prestou nem um pouco atenção no que ele estava falando. Mas ele soltou aquilo que certamente estava no coração dele. Era esse o coração dele. Porque realmente a boca fala o que o coração está cheio. Então o coração dele era esse. Ele tinha a primogenitura, era dele por direito, mas ela não valia nada para ele. Sabe quando você tem tudo, ou você tem algo muito, muito importante, mas você simplesmente não vê o que você tem? E a verdade é que quando você não valoriza algo importante, é porque você realmente não merecia ter aquilo. Aquilo não você não merecia. Você realmente está trabalhando para perder aquilo. Era muito. O direito à primogenitura significava ter duas partes na herança. Então, no caso dele, que era, eles eram em dois, era dividido em três. Duas era para ele e uma para o Jacó. Era o líder da família. Quem lideraria a família tinha que... E todos deviam respeito, seria ele. E ainda o que era mais importante. Todo plano, propósito de Deus levantar uma nação, seria por intermédio dele. Então, quer dizer, veio com Abraão, Isaac, e agora era ele. Deus ia usar. O que Deus fez com Jacó, por direito, era do Esaú. É que o Esaú jogou fora. Na verdade, o Jacó, que passou a chamar Israel, era para o Esaú se chamar Israel. Quem ia ter o nome de Israel seria, pelo menos dentro daquilo que era de direito natural ali, era dele. Era para ele. E ele chegou com fome, que é o que acontece com muita gente. Ele está vivendo um momento de pressão. E naquele momento de pressão, ele define toda a vida dele. Um momento de estresse, de pressão. Ele acaba definindo a vida dele, mudando o curso da vida dele em função de um momento apenas. Você vê que um momento é só um momento, se você passar por ele. Mas um momento pode ser um novo rumo de destruição para a sua vida, se você se entregar a ele. Muitas pessoas... Ó, gente,
Eu estou há muitos anos lidando com pessoas, e o que eu mais vi, lamentavelmente, foram pessoas definindo a vida por um momento. Um momento de pressão, um momento de estresse, um momento em que parece que tudo acabou, tudo está muito difícil, tudo muito apertado e tal. Parece que chegou ao fim, eu não tenho mais nada que esperar. Pronto. A pessoa já dá um passo errado na vida dela. Precipita numa atitude errada. Então ele estava com fome, aquele estressado, cansado, gente, dependendo da pessoa que está com fome, ela fica alterada. Então aquilo deve ter tido uma soma de coisas ali, ele vira e fala aquele absurdo. Que me vale esse direito? Eu estou morrendo. Eu estou com fome. Acontece que ele podia até matar a fome naquele momento. Mas daqui umas 2, 3 horas, ele ia estar com fome de novo. Que é o que acontece quando você define a sua vida por um momento difícil. Naquele momento, você até resolve ali, aparentemente, ah, estou livre disso também, que se dane, já largo logo disso, abandono, pronto, chega, acabou, estou livre. É, só que daqui 2, 3, 24 horas, um dia, 2, 3, né? Uma semana. Alguns não precisam nem disso tudo. Quando ele toma a decisão errada, ele já daqui a pouquinho começa a baixar, a poeira começa a baixar, aquele momento de grande emotividade, as emoções que estavam borbulhando, ele tinha cedido à pressão emocional, foi no impulso emocional, falou o que não devia, fez o que não devia, daqui a pouco começa a baixar. Aí começa a cair a ficha do tamanho da besteira que fez. Estou quase morrendo, de que me vale esse direito? Bom, eu falei para você, eram 3 situações e a mais importante delas. Hoje era para o Esaú a gente lembrar, quando fala de Jacó, era de direito do Esaú. De direito dele. Então, quem é que era para, teoricamente, quem era para se chamar Israel de Deus? O Esaú. A gente falar de uma outra pessoa, uma pessoa que tinha nas mãos. Ele tinha tudo. Mas num momento ele jogou. Como um monte de gente que faz. Com a vida. Num momento, ele define, ele muda o curso da vida. Depois vai chorar. Vai lamentar, que é o que aconteceu com ele. Jacó, porém, insistiu, jure primeiro, então. Se aproveitou daquele momento, porque o diabo se aproveita dos nossos momentos em que nós estamos vulneráveis, emotivos, estressados. Se você não vigiar, a Bíblia não fala, olhe, vigie e ore. Porque o diabo está ali, à espreita, ele anda ao derredor, bramando como um leão, buscando a quem possa tragar. Ele quer nos pegar naquele momento, que você está mais sensibilizado, e etc. É a hora que você tem que estar atento. Porque ali você pode tomar um rumo errado e lamentar grandemente, amargamente. Ele fez um juramento, ainda fez isso. Você vê que ele não estava mesmo. Ou ele não estava levando a sério, achando que ele não ia perder, coisa que eu creio que não. Mas tem gente que é assim, ele fala asneiras, ele age de maneira como se aquilo fosse ficar do mesmo jeito e quebra a cara. Porque às vezes as pessoas vão brincando, elas brincam com Deus, elas brincam na vida. Elas vão brincando, vão facilitando, até que chega um ponto que, pá, acabou para você. Acabou. Já era. Sabe quando a pessoa tem uma segurança dentro dela, que ela pode sempre reverter as coisas? Não, eu reverto isso aí. Talvez, não sei,
pelo que dá para perceber do Esaú, ele tivesse esse tipo de esse temperamento, essa personalidade, essa linha de pensamento, que ele podia reverter as coisas. Até porque ele era o predileto do pai, o pai gostava demais dele. Então, talvez na loucura dele, ele achou que ele revertia aquilo lá. Que é o que muita gente acaba se arrebentando, porque vai fazendo. E Deus vai avisando. Até que chega um dia que ele pode plantar bananeira, dar cambalhotas, não vai mudar nada. A pessoa pode sentar, levantar, fazer acontecer, acabou. Deus diz para ele, acabou. Para você não reverte mais nada. Ou você chega ou você chega. Mas algumas pessoas, elas vão nessa toada, né? Elas vão. Elas sempre, algumas acham que podem sempre reverter as coisas. Que elas têm o controle, que elas podem reverter. É a maior estupidez. Você pode até achar que tem controle sobre você, mas você não tem controle sobre o que está ao teu redor. Você não tem controle sobre as pessoas que estão ao teu redor. Você não vai ter controle sobre Deus. Às vezes a pessoa se habitua a achar que ela reverte, porque de alguma maneira ela faz, e ela acaba revertendo algumas coisas, digamos assim, e terminando, digamos assim, tudo bem. Só que chega um ponto que Deus bota a pessoa na parede, acabou, não vai terminar mais tudo bem. Ou você vai chegar, ou você vai chegar. Não tem saída para você. Não tem o que fazer. Às vezes a pessoa antes, ela tinha várias situações que ela fazia, que ela movia, que ela até conseguia reverter aquilo. Mas chega um ponto que ela pode fazer o que ela quiser. Ela não reverte mais nada, pelo contrário, ela só piora a situação dela, que foi o que aconteceu com Esaú. Porque o Esaú, além de tudo isso, ele não aprendeu. Ele ainda continuou tomando atitudes erradas e fazendo besteiras com a vida dele. Jacó, porém, insistiu, jure primeiro, ele fez um juramento, vendeu o seu direito de filho mais velho a Jacó. Então Jacó serviu a Esaú pão com ensopado de lentilhas. Olha o que ele trocou pelo quê? Olha a troca que ele fez. Porque é isso aqui. Ó. Ele comeu e bebeu, levantou-se e foi. Assim, Esaú desprezou o seu direito de filho mais velho. Muitas pessoas desprezam tudo que elas têm com Deus, que elas têm no reino de Deus. Elas desprezam. Tem gente que faz isso com a família. Tem uma família maravilhosa, mas só sabe desprezar e procurar chifre na cabeça de cavalo. Uma hora acha. Só sabe criar problema. Uma hora acha. Vai procurando. Acha que tem controle. Acha que pode reverter. Chega uma hora que já era. Perde, aí a pessoa faz, chora, levanta, senta, agacha, faz, planta bananeira, não sei o quê, não muda mais nada. Aí ela pode fazer o que ela quiser. Desprezou, chegou a hora. Agora não importa mais. E às vezes as pessoas não pensam assim. Elas não abrem a mente. Fica nessa religiosidade. Não, porque Deus é meu casamento. Deus é meu filho, Deus está te abençoando. Ele abençoa o seu casamento. Agora, se você não abençoar também. Depois que perde, fica naquela labuta danada. E aí toma jeito. Mas primeiro, às vezes tem que passar uma esfrega danada para poder tomar uma posição. E não toma alguns. Alguns não tomam. E sem contar os casos como o do Esaú, que são irreversíveis. Que depois você faz, que não muda mais nada. Não a pessoa de não quero mais. E assim você pode fazer no emprego. Às vezes Deus te abre uma porta, abre um trabalho maravilhoso. A pessoa não valoriza, não leva aquilo com a responsabilidade.
dá um negócio para ela, ela não zela daquilo como algo precioso que Deus deu para ela. E aí você abre o leque aí, que podemos levar isso para muitas áreas da vida, que às vezes a pessoa despreza, ela não cuida daquilo. Ela não dá tudo dela como ela devia. Ela podia, às vezes, ser humilde. Às vezes, não. Deveria ser nas necessidades que a situação pede. Mas ela não é. Agora, o mais forte de tudo é o relacionamento com Deus. Que é o que as pessoas, muitas vezes, elas vacilam. Elas têm tudo com Deus. Elas estão bem com Deus. E trocam tudo aquilo por causa de nada. É igual quando a pessoa está prosperando. De repente, ela faz o quê? Ela cresce o olho em quê? No que é de Deus. É impressionante. A pessoa começa a prosperar, ela começa a botar o olho no quê? No dízimo, na oferta. E ela não sabe que aquilo vai prejudicar a vida dela. Ela sabe, mas ela paga para ver. Só que pagar para ver em situações assim é ser muito estúpido. Porque tá, a Bíblia não vai, o Senhor não vai mudar o que está escrito. A pessoa vai sofrer um dano. Ela tem tudo nas mãos, mas ela não cuida daquilo. Ela tem um bom negócio, ela está vencendo em Deus. Gente, lembra de uma coisa simples, que você já deve ter ouvido muitas vezes. Conquistar sempre será mais fácil. Conquistar sempre será mais fácil do que estabelecer. Na minha vida com Deus, o que eu mais vi foi gente subir e depois fazer o caminho de volta. Depois que está morando numa casona, carrão, ter que voltar para aquela situação. Agora, uma coisa é você sair do quartinho, do apartamentinho, da casinha, do morar de favor e para um belo lugar. Outra coisa é sair do belo lugar e voltar para lá. Uma coisa é você não conhecer o que é bom e passar a conhecer. Outra coisa é você já saber o que é bom e ter que ir para o que é ruim. Uma coisa é você estar guiando um mega carrão e ir para um, melhor ainda, ou estar a pé e ir para um carro. Tudo que vem quando você está a pé é lucro, é uma maravilha. Meu Pai do céu. Daquele você vai para o melhor, que vai para o melhor. Isso é show. Uma coisa é você estar lá e ter que começar a fazer o caminho de volta. Pegar o mais simples ou até andar a pé. Por quê? Porque não está tendo vida com Deus e a bênção não te acompanhou. E se a bênção não te acompanhar, você pode subir muito. Mas do jeito que sobe, desce também. Se Deus não te acompanhar, é muito fácil, muito, muito fácil uma pessoa, depois de ter subido muito, fazer o caminho de volta. Isso é o que eu mais vi na vida. Eu tive gente na igreja, assim, de chegar mesmo à condição de você falar, essa pessoa está rica já. E depois dela ser vista arrastando um chinelinho com uma sacola dessas de supermercado, plástico, carregando alguma coisa, tudo descabelada, tudo aquela pessoa que um dia comprava nas melhores lojas da cidade. Se olhar e ver a pessoa, chegou, está lá. Ela subiu. Como é que desce? Desce. Tem gente que fala assim, não, depois chegou lá. Eu não perco. Agora eu não perco mais. Você perde. Se a bênção do Senhor não te acompanhar, você perde. Você pode ser bilionário. Se a bênção do Senhor não te acompanhar, você faz o caminho de volta. Se você esquecer de onde Deus te tirou, se você esquecer do tempo das ervas amargas, você vai voltar a comer ervas amargas de novo. Tem gente que hoje já está comendo ervas amargas porque esqueceu rápido.
Quando devia estar, ó, quando você prospera, você tem que botar mais força para buscar Deus. Porque vai te dar mais trabalho para manter o que você tem do que para você ter conquistado. Você vai ter que botar mais força. E sabe o que acontece com muitos? Depois que ele chega lá, ele não tem mais o mesmo prazer nas coisas de Deus, ele não leva mais a sério os propósitos de Deus, ele não leva mais a sério a responsabilidade em servir a Deus, em ser fiel, em tudo, não só na sua obediência, como nos seus atos em geral, como naquilo que Deus tem colocado nas mãos dele, honrando a Deus, dizimando, ofertando, realizando. Deus tem o prazer de te erguer. Mas se isso não for para glorificar o nome dele, ele não vai te acompanhar. E se ele não te acompanhar, você vai começar a trocar os pés pelas mãos e aquilo vai virar uma bagunça. E algumas pessoas têm desprezado aquilo que elas têm de mais precioso e trocado por nada. Por nada. Por nada. Às vezes você vê uma pessoa que só cresce, só vence, só vence. Só que aí você vai analisar a vida daquela pessoa, o nível de comprometimento dela com Deus é altíssimo. O nível dela de comprometimento com Deus é altíssimo. E isso vai fazer toda a diferença. Se você despreza, começa a desprezar. A pessoa, às vezes, ela não usa aquela expressão que ela está desprezando, mas ela, com as obras dela, ela está mostrando que ela está desprezando. Gênesis 26. Eu ia ler tudo de uma vez, mas aí estou parando aqui. 26, 34 a 35. Tinha Esaú 40 anos de idade quando escolheu por mulher a Judite, filha de Biri, e Tita, também, o Itita, e também a Basemate, filha de Elon, o Itita. Elas amargaram a vida de Isaac e de Rebeca. Os hititas, todo esse tinham vários, seja os jebuseus, tudo da terra de Canaã, de Canaã. Tinham vários povos ali. E a palavra de Deus era: não pegue mulheres daqui. Não pegue. Pois ele, você vê que tem gente que é exatamente isso aqui. Ele acaba de fazer uma besteira na vida, ele vai lá e faz uma outra ainda maior. Ele vai fazendo. Ele vai sendo, é um abismo puxando o outro abismo. Isso aqui amargou a vida dos pais. Porque os pais que conheciam a palavra sabiam que aquilo era uma contaminação. Ele não podia ter feito aquilo. Mas você vê que, mesmo sabendo que ele não devia fazer, ele foi lá e pegou duas mulheres hititas. E isso era um grande problema. Ele sabia, não estamos falando de alguém que, não, ele se apaixonou. Não, ele não se apaixonou coisa nenhuma. Ele foi lá e pegou duas mulheres hititas. Ele simplesmente foi lá e casou com duas mulheres hititas. E ele não podia ter feito aquilo, porque era uma lei, era uma ordenança. Deus havia dito: não pegue mulheres da terra de Canaã. A orientação foi essa. Você pode ver que o Abraão pegou o servo dele, fez ele fazer um juramento para ele buscar: não deixe Isaac casar com mulheres daqui. Vá buscar lá na minha terra. Não deixa. Então ele sabia. Era essa a direção. A mãe dele tinha sido buscada. O Eliezer tinha andado uma longa distância para ir buscar ela. O Isaac já tinha 40 anos, precisava casar. E o pai dele falou: vai buscar lá. Aconteça o que for, não deixa ele casar com mulheres daqui. Está escrito exatamente isso. A preocupação do Abraão era tão grande que ele levou o servo a fazer um juramento: você não deixa. Você vai e me traga uma mulher de lá. Porque sabia que era problema.
Então a gente sabe, Deus não nos fala, ó, não faça isso, aquilo, por acaso. Quando ele diz para você, não faça isso, porque não vai ser bom para você. Se você vai buscar algo fora de Deus, a tendência disso está fadado a dar errado. Toda vez que você for buscar uma coisa fora de Deus, você não vai ser feliz. Não tem como. Toda vez que você fizer uma coisa fora da direção de Deus, não tem como você ser feliz. E quando você, na pirraça, porque tem gente que é pirracento, e um orgulho danado. Bom, eu já fiz isso aqui, eu vou fazer, mas continua fazendo coisas erradas, escolhas erradas. O que que acontece? Só piora a vida. É só isso que vai acontecer, piora. Ele já tinha feito uma besteira. Vai lá, pega duas mulheres hititas. Agora vamos lá, ó. Gênesis 28. Ao tanto que esse sujeito era provocativo. A gente lê isso aqui e pensa assim: ah, não tem gente assim, é o que mais tem. É o que mais tem. Gente exatamente como Esaú. Que não basta tomar, desprezar aquilo que é bom, está sempre tomando uma atitude errada, à base de emoção, e é provocativo. Olha isso aqui, ó, 28, 6 a 9. Esaú viu que Isaac havia abençoado Jacó e o havia mandado a Padã Arã para escolher ali uma mulher e que, ao abençoá-lo, dera-lhe a ordem de não se casar com mulher cananeia. Isso porque eles já estavam vivendo aquela situação com ele, com as duas hititas, que era tudo ali, hitita, jebuseu, todo esse povo aí, tudo de Canaã. Era tudo inimigo de Deus. Era gente que até ofereceu o pessoal de Canaã, Deus não queria? Porque essas mulheres tinham uma fé completamente diferente. Primeiro, que o tipo de fé que eles manifestavam era uma fé voltada para imoralidade e até sacrifício dos seus próprios filhos. Deus não queria aquela mistura, porque não era um povo que temia ele. Aí, ó, quando ele viu que o Isaac tinha abençoado Jacó e que tinha dado uma ordem para ele não casar com mulher cananeia, e o Jacó obedeceu, olha aqui, ó, também soube que Jacó obedecera, isso para ele foi o cúmulo. Porque às vezes só de uma pessoa ser obediente a Deus já incomoda o outro. Obedecera seu pai e sua mãe e fora para Padã Arã, percebendo então Esaú que seu pai Isaac não aprovava as mulheres cananeias, olha o que que ele fez. Foi à casa de Ismael e tomou Malate, irmã de Nebaiote, filha de Ismael, filho de Abraão, além das outras mulheres que já tinha. Pegou uma terceira mulher de povos que Deus havia dito não pega. E agora ele fez de pirraça para provocar mesmo. Quando ele viu, bom, é isso, meu pai não quer, é tudo que meu pai não quer, pois eu vou provocar. É tudo que não quer, então é isso que eu vou fazer. Você vê que coisa triste. Tem gente que vive assim. É tudo que eu sei, que meu marido não quer, que minha mulher não quer, que meu pai não quer, que não gosta disso, é isso que eu vou fazer. É exatamente isso que eu vou fazer. É por esse caminho que eu vou. Aí você me pergunta, mas ele conhecia Deus? Teoricamente, sim. Quem era o Deus de Esaú? Teoricamente era o nosso Deus. Ué, mas ele não sabia do que tinha que fazer, tudo. Ele não nasceu num lar, ele não foi, já desde o nascimento, foi apresentado a ele o Deus de Israel. Como alguns poderíamos dizer assim, ele não nasceu num berço evangélico. Ele não é cristão de nascimento. Ele não passou a vida na igreja. Ele não conhece a Deus. Teoricamente, sim. Mas na prática, não. Teoricamente, muitas coisas existem aí. Mas na prática, não é assim.
Na prática, muitas pessoas decidiram ser rebeldes, fazer exatamente aquilo que elas sabem, que é contrário a Deus, que Deus abomina, que Deus não gosta. Não bastando desprezar o relacionamento com Deus, aquilo que Deus deu a elas, elas vão tomando outras atitudes erradas. Um abismo puxa outro abismo. Ele perde a primogenitura, joga ela fora. Casa com mulheres hititas. Agora, para provocar o pai, casa com uma mulher canané. Ele foi fazendo um erro atrás do outro. Consciente. Você vê que aqui é o nível de consciência dele. Ele estava plenamente consciente, totalmente. Você vê que foi algo planejado, bem elaborado, analisado. Tá, meu pai não gosta, eu vi que ele não gosta. Ele falou para o meu irmão, não casa, é isso que ele não quer, né? Então é isso que eu vou fazer. É isso que eu vou fazer. Achou que ele ia ganhar alguma coisa? Pois ele passou a vida. Tudo, toda vez que você encontra algo relacionado a Esaú, tá relacionado a inimigos do povo de Deus. Está relacionado a inimigos do povo de Deus. Aí alguém pode dizer, mas ele também teve a sua prosperidade, teve isso. Porque por ele ser a descendência de Abraão, a bênção do Senhor, digamos assim, ele teve a parte dele, só que ele foi um homem maldito. Ele até, você pode dizer, não, ele teve, como você vê muita gente aí, que até tem coisas, que tem bens, tem financeiramente, ele até tem alguma coisa, mas isso não é sinônimo de vitória. Porque essas pessoas não são salvas. Elas não são libertas. Deus não está com elas. Deus não estava com Esaú. Toda a descendência de Esaú foi uma descendência problema. É só você ler. Sempre foram inimigos do povo de Deus. E assim por diante. Mas esse era o espírito dele. Aqui em Hebreus, o que que fala? Ó? 12, 16, 17. Que não haja nenhum imoral ou profano como Esaú, que por uma única refeição vendeu seus direitos de herança como filho mais velho. Como vocês sabem, posteriormente, quando quis herdar a bênção, foi rejeitado. E não teve como alterar a sua decisão, embora buscasse a bênção com lágrimas. Ele trocou por uma única refeição algo muito grande que era dele. E a Bíblia o chama de imoral e profano. Ele cometeu imoralidade, ele profanou o que era sagrado. Sabe quando a pessoa pisa naquilo que é sagrado? Naquilo que é bênção, naquilo que Deus deu para ela? Naquilo que Deus colocou nas mãos dela? Deus confiou nas mãos dela? E ela profana, ela pisa. Quantas pessoas que têm pisado, profanado aquilo que Deus deu para elas? Como diz a Bíblia, que a alma farta pisa o mel, mas a faminta até o amargo é doce. Quando uma pessoa está na dificuldade, por isso que eu falo, as pessoas deveriam buscar a Deus como se estivessem desesperadas. Porque quando a gente está desesperado, quando você está faminto, quando você está sedento, você está faminto, até o amargo é doce. Até o amargo é doce. Agora, quando está tudo a mil maravilhas, o que, que a pessoa faz?
ela pisa o mel, despreza o mel. Ela pisa, está lá em Provérbios. O que é que muitos fazem? Quando está na dificuldade, não tem tempo ruim para buscar Deus. Busca Deus, luta, que luta, que luta. Quando está tudo bem, aí começa a pisar o mel. Aí já não valoriza mais. Não busca Deus com a mesma força. E é o que eu estou dizendo para você. Eu vi isso acontecer uma vida inteira. Gente que estava sempre tendo que recomeçar. E você, assim, depois que você foi, você quer continuar. Você não é burro, está certo, ué. Mas se você não buscar Deus com mais força, porque aí você precisa buscar Deus com mais força, hein? Porque o seu nível de consciência é maior. É isso que cada um tem que entender. Quando nós começamos, o nosso nível de consciência em Deus era um. Hoje, o nosso nível de consciência é outro. Nós já experimentamos muitas coisas em Deus. Então, você está achando que Deus vai aceitar também o mesmo nível de comprometimento de antes? Você antes tinha um nível de entendimento e se comprometia em cima daquele seu comprometimento, daquele nível de consciência, daquilo que você entendia, você estava dando, e você estava dando tudo de você, possivelmente. Agora, hoje a pergunta é, você tem realmente dado tudo de você? Você tem parado para buscar Deus com uma força e um comprometimento maior? Porque o seu nível de consciência é muito maior, o seu conhecimento de Deus é maior, as suas experiências com Deus são maiores. O seu conhecimento de Deus hoje é muito maior do que era um ano atrás, talvez até, posso falar, menos que isso. Talvez você dê um grande salto de um mês para cá. A venda dos olhos foi tirada. E você está tendo uma visão diferente. Deus te deu mente para que entenda, olhos para que veja e ouvidos para que ouça. Está escrito desse jeito na Bíblia. Porque uma coisa, gente, é você falar, não, eu estou vendo os milagres. Eu estou vendo os milagres. Estou vendo os milagres estão acontecendo, estou vendo. E outra coisa é você ter mente para que entenda, olhos para que veja, ouvidos para que ouçam. Que é um entendimento do trabalhar de Deus na vida da gente. Eu me faço entender isso? O entendimento do trabalhar de Deus. Isso aí é uma outra história, porque milagres eu estou vendo. Entender o trabalhar de Deus de maneira que eu não pare no caminho. Aí alguns levantam e vêm. Eu acho que é porque algumas coisas é assim, né? Quando fala que Deus não deu ainda mente para que entenda, olha, então é porque ele não quis. Sabe o que eu entendo? Isso é muito mais profundo que essa coisinha superficial. Até para entender, você tem que perseverar. Até para ter olhos que vejam e ouvidos que ouçam, você tem que perseverar. Porque há momentos na vida que você não tem mente para entender e você tem que ter na tua cabeça, eu não vou desistir. Você não tem olhos para ver, mas você diz, eu não vou desistir. Você não tem ouvidos para ouvir, mas você está dizendo, eu não vou desistir. Eu não estou compreendendo isso ainda, mas eu não vou desistir. Muitas vezes eu fico olhando, aí puxo, dou uma voltada, eu vejo quantas vezes que eu não estava compreendendo, às vezes vinha a palavra, igual eu estou pregando aqui para você, e parece que ia me dar um negócio, meu Deus, não estou compreendendo isso aqui, mas eu ficava. O que é que alguns fazem? Sai. Ele não paga o preço para entender. Aí vai chegar um dia lá, no dia do juízo final, vai chegar a criatura e vai dizer assim, não, senhor, eu fui na igreja, mas é que eu não estava entendendo nada. Sabe, eu ouvi a palavra vir, mas eu não entendia nada. Sabe o que Deus vai falar? Por que você não perseverou para entender? Ah, mas é que eu achei que o senhor ia me dar entendimento com você perseverando.
Você persevera, até para entender tem que ter perseverança. Porque às vezes não estamos entendendo. Uma coisa vem, ela é nova, é uma palavra que requer uma revelação. E o Senhor, naquele momento, às vezes ele não me deu. E eu tenho que ter na minha cabeça, eu vou obter revelação disso, eu vou ficar até eu entender, eu vou até o fim. Eu quero Deus, eu não vou desistir de Deus. A palavra fala daqueles que desistiam na passagem do semeador, aquela passagem, só o quarto grupo perseverou. Porque estava disposto àquilo, porque se colocou como uma boa terra. Muitos não ficam, não perseveram, não resistem até o fim. Entendeu? Às vezes você está achando que o que Deus está esperando mais de você, você resista para você receber aquela vitória daquele emprego, resista para receber aquela cura, e na verdade você tem que resistir para entender a palavra, buscar a revelação da palavra de Deus, porque é isso que você precisa. Você precisa ter um relacionamento com Deus. E até para ter um relacionamento com Deus, você precisa de muita perseverança, perseverança e perseverança. Porque às vezes a pessoa acha, na cabeça dela, bom, é Deus quer ter um relacionamento comigo, então Deus quer me salvar, então Deus é isso, Deus é... Então ele tem que fazer a parte dele, Deus vai fazer a dele, mas ele espera que você pague o preço necessário para estar com ele. Eu estou me fazendo entender? Ok. Para estar com ele. Você tem que pagar o preço necessário para estar com ele. Exatamente isso. Às vezes nós achamos que Deus... Ah, por que Deus já não me dá logo essa vitória? Porque se Deus não dá, aí eu vou desistir. Desiste sem receber a vitória. Muitos eu já vi isso. Porque você parou, eu não recebi a vitória, não sei o quê. É porque se Deus tivesse me dado a vitória... Não, ele não tinha que te dar mesmo. Você não queria Deus, você queria só a vitória. Está certo. Não tinha que dar a vitória mesmo, não. Porque se você quisesse realmente um relacionamento com Deus, você tinha perseverado em de um jeito ou de outro. Porque, na verdade, você tem que, mais do que qualquer coisa que está aqui, ó, externo, você tem que desejar ter uma vida com Deus aqui. Desejar ter uma vida com Deus. Coisa que Esaú nunca desejou ter. Esaú não queria ter uma vida com Deus. Esaú era um profano, ele pisava o mel. Esaú tinha tudo e jogou fora. Esaú era provocativo, fazia aquilo que ele sabia que não era para fazer. Trocou o que ele tinha por uma única refeição, que muita gente troca. Por um momento, por um prazer carnal, por uma besteira, uma porcaria. Ele troca a vida dele com Deus. Ele troca. Vive falando de Deus de forma emocional, ora é aquela coisa religiosa, maçante, enjoativa, que é só a base de legalismo. Ele julga a fé dos outros pela aparência dos outros. Aquele é de Deus, aquele não é de Deus, porque ele tem cara, não tem cara. O que é isso? Tem que ter espírito, filho. Tem que ter espírito. O que é ter cara de Deus ou não ter cara de Deus? Não sei também, não sei. Eu sei que você tem que ter espírito. Entendeu? Esse negócio tem cara, esse tem cara de evangélico, esse não tem. Aí eu não sei mais nada. Agora, eu sei de uma coisa, se você não tiver espírito, já era. O resto é conversa fiada. Porque tem um monte de gente que tem cara de crente, mas de Deus não tem nada. Entendeu? De Deus não tem nada. Precisa mentir, mente. Precisa enganar, engana. Na sua vida privada, a coisa é toda desajustada. Tem cara. Mas coração está longe de Deus. Entendeu?
adianta fazer caras e bocas e tal, uma aparente firmeza, seriedade, eu gosto de uma coisa e tal, porque eu sou espiritual, cadê seus frutos, suas obras, seu relacionamento com Deus, que é no dia a dia, da hora que você levanta até a hora que você vai deitar, não é 2 horas dentro da igreja, não. Não é aqui que eu mostro que eu sou de Deus. Nem eu, nem você. Não é aqui que a gente mostra que a gente é de Deus. Aqui tá numa boa, mostrar que nós somos de Deus, nós estamos no lugar certo, fazendo. Só estamos falando de Deus aqui. Teoricamente, não tem nada para nos puxar para lá e para cá. Agora, quer ver o que a gente coloca o pé lá fora, que é o pega para capar, e eu dia a dia, e o negócio pega de cá e pega de lá, e é um ímpio que te espeta de lá, é uma outra situação que vem de cá, é um problema de cá, é outro. E você continua firme em Deus. É o pecado que te rodeia, a tentação que vem. E você está olhando para Deus. É aí que você mostra se é de Deus ou não é. Entendeu? Quando você tem tudo para ceder para a carne, mas você decide ficar no Espírito. Isso é muito sério, muito importante, que você aprenda o que significa um relacionamento com Deus. Você não pode aceitar ser uma pessoa que anda com Deus, digamos assim, firmado numa religião, ou em ficar, você se emociona quando fala de Deus. Eu sei, a gente se emociona quando fala de Deus, é gostoso falar de Deus. Você entende o que eu quero dizer? É uma coisa só voltada naquele momento. Você acha lindo, tudo é lindo, Deus, as coisas de Deus é linda. Mas na prática, você não mostra que é assim. Não mostra. Você não está disposto a abrir mão da sua vida para abraçar aquilo que Deus está determinando. É religião. A pessoa já vem, ela quer se apegar a regras. É como se as regras vão dar a ela a ideia de que ela realmente está andando com Deus. E não é isso. Não, não são as regras que vão nos fazer firmar ou não em Deus. Mas o teu entendimento, teu relacionamento com Deus, que às vezes também, quando eu falo esse entendimento que eu tanto bato, às vezes, no momento, como eu disse aqui, tudo que nós temos que entender, eu preciso ficar com Deus. E às vezes eu não estou entendendo algumas coisas, mas eu entendo que eu preciso permanecer em Deus. Eu preciso ouvir aquilo que está sendo direcionado, eu preciso colocar força para fazer. Eu tenho que colocar força para fazer. Talvez eu ainda não sei um monte de coisa da Bíblia, não sei onde está isso, está aquilo, mas espera aí, eu estou ouvindo que eu preciso colocar força para fugir do pecado, para fazer. Então, preocupe-se. À medida que Deus vai te dando e você vai tendo condições, vá colocando em prática. E eu penso que isso, essa parte, ninguém vai me dizer que não consegue entender. Eu tenho que ficar em Deus e eu tenho que fugir do pecado. Ah, isso aí não tem como escapar. Eu não estou entendendo, eu tenho mesmo que fugir do pecado? Não, você está entendendo. Você tem que fugir do pecado. Você tem que sair fora dele. Ah, então, eu tenho mesmo, é com Deus mesmo? Não, seria com o diabo no caso? É com Deus mesmo? É com Deus que eu tenho que ficar? Não, caso você queira ficar com o diabo também, tem uma outra opção. Entendeu? É outra opção. Porque a pergunta não cabe, claro que é com Deus. É com Deus e com Deus e com Deus, aconteça o que for. Se você parar, você vai estar com o diabo. Se você ceder só para aquilo que isso é muito difícil. Mas é difícil. Você se habitua uma vida inteira a um estilo de vida,
Agora você está mudando o seu estilo de vida. E naturalmente, que não vai ser agradável. Você anda a vida inteira curvado. Um dia você entende, nossa, minha postura está errada, eu preciso acertar minha postura. Olha que você faz assim um negócio. Nosso pai. Mas é gostoso, tá? É melhor ficar assim. É, mas isso aqui, ó, daqui a pouco você está beijando no chão. Entendeu? Então, você tem que... Nossa, mas isso aqui dá difícil demais a conta, jogar minhas coisas aqui. Olha, eu me habituei, meu corpo não quer. Ele está habituado a ficar assim, ele não quer voltar. A sua carne se habitua a várias coisas. E ela... Você vai se habituando a um jeito de falar, um jeito de reagir. Tudo são hábitos. Que aí você tem que ir mudando aquilo tudo. Alguns, como Esaú, tinham um caráter deformado e não queria mudar. Mas isso não é desculpa. Ah, então Esaú tinha um caráter deformado e não quis mudar. Então é assim mesmo. Não, não é assim. Ele tinha que ter colocado força para fazer diferente. Mesmo depois que ele tinha feito já a besteira, ele não podia continuar fazendo besteiras, porque ele ia prejudicar ainda mais a vida dele. E assim por diante. A gente tem que entender, fez uma, agora chega, né? Vamos acertar daqui para frente. Ah, mas é que eu já perdi demais. Você já perdeu, mas se continuar fazendo besteira, vai perder muito mais. Não é pior continuar perdendo? Ah, mas eu não recupero mais a minha primogenitura. Bom, você pode não recuperar a primogenitura, mas você também pode terminar melhor do que muitos estão trabalhando para terminar. Então, a inteligência Deus nos deu. Eu já perdi alguma coisa, eu vou continuar trabalhando para perder mais, para destruir com a vida que eu tenho? Não. Ele foi imoral, foi profano, trocou o que ele tinha. Por um momento, ele definiu a vida dele por uma única refeição. Depois ele buscou recuperar com lágrimas, não recuperou mais. Sabe por que ele não tinha, nem tinha como? Porque nítida e claramente o Esaú não se arrependia. Como Saul, ele não se arrependia. Porque se ele tivesse arrependido um momento sequer da vida dele, ele não teria conduzido tão mal a vida dele. Então você vê que ele era uma pessoa que ele chorou em busca da primogenitura por causa da perda. Por causa da revolta de ter perdido, o orgulho, o remorso que bateu. Mas ele não se arrependeu, porque ele continuou fazendo as mesmas coisas erradas. E esse é o maior perigo. E eu quero lembrar você que a nossa maior conquista é a nossa capacidade de nos arrepender na vida. Se nós não nos arrependermos, nós estamos perdidos. Se você não se arrepender, se você não conseguir se arrepender mais, acabou sua vida. E é isso que nenhum de nós podemos permitir. Mas vamos aproximar de Deus cada vez mais. Coloque-se em pé, por gentileza, e a mão no seu coração. Pensa a respeito. Gasta um tempo com Deus. Fala com Deus aquilo que você sabe que é necessário que seja entendido, praticado, colocado em ação. Viva esse momento você com Deus. Nós falamos bastante. Podemos entender, tivemos condições aqui pela palavra de entender absolutamente tudo. E ainda que você diga, ah, eu não entendi isso. Bom, mas uma coisa eu entendi. Que mesmo entendendo, eu tenho que perseverar. Eu tenho que perseverar até entender. Pai, eu olho pra ti e escuto a tua voz. O Senhor é meu abrigo e
O Senhor é todo amor, justo e fiel, e apesar dos meus erros, continua a me amar. Pai, volta para Deus com toda a força. Olho pra ti. Fala com o Espírito Santo. Escuto a tua invoca voz, o Senhor na sua vida. Senhor é meu abrigo. Oh Jesus, eu preciso que seja assim. Eu preciso desse Espírito, dessa direção. Oh Senhor. Senhor é tudo. Eu tenho consciência que isso acontece comigo, que meu coração está assim, que eu preciso de uma mudança assim. Isso é muito importante, essa sinceridade diante de Deus. Deus ama isso, quando a gente busca a ajuda dele para fazer o que é certo. Quando a gente busca a ajuda dele para chegar onde ele quer. Se não for com o Senhor, rasga o seu coração. Se volta para Deus com muita força. Há momentos que a gente tem que zerar mesmo. E dizer, ó Senhor, estou recomeçando. Enquanto a gente não entende, não. Dessa maneira as coisas não vão funcionar na minha vida. Não adianta. Do jeito mundano, do jeito ímpio, do jeito, da forma carnal. Com métodos naturais, carnais, isso não vai funcionar. Deus tem o prazer de nos honrar, nos abençoar e nos erguer. Deus tem o prazer. Mas nós precisamos ter o prazer também de fazer o que Ele quer. E ainda que você no momento não consiga, não, eu não estou conseguindo ter esse prazer. Então, peraí, eu vou perseverar e vou buscar de Deus até ter. O que eu não vou fazer é me afastar de Deus. É isso que eu não vou fazer. Porque, claro, tem dia que a gente não tem vontade de orar. Tem dia que tem um monte. Enfim, tudo isso que você já sabe. E o que é que a gente faz? A gente coloca a força, porque a gente sabe que é preciso. A gente sabe que é preciso. Porque para onde eu irei, meu Pai do céu, se não for com Deus? Para onde você vai? Para onde você vai? Se você não for com Deus, para onde você vai? Se você não vencer em Deus, você vai vencer aonde?
Se Deus não te honrar, quem vai te honrar? O capeta não dá nada para ninguém. Se você não vencer na casa dele, na presença dele, você vai vencer aonde? Você sabe disso. Só Deus pode nos honrar e nos abençoar. Nossa, essa semana, esses dias aí, às vezes eu estou aqui, eu passo, quando vocês passam na segunda, o que tem de gente que às vezes me para e me fala das vitórias que receberam, e eu vou vendo o que é a perseverança, né? Eu estava com uma situação, depois ela vai dar o testemunho, eu não vou nem falar o nome dela, que eu vou esperar ela dar o testemunho. Ela estava com um câncer na bexiga, e olha que ela deixou até com as pernas mais fortes, tanto agachamento que eu fiz para orar na barriga dela. E orei, O dia que essa mulher passou no altar e falou para mim: bispa, nós vencemos, eu estou curada. Eu ainda tinha muita gente ainda, eu tinha os outros para ungir, mas eu, ali eu vou dizer, o que eu senti Deus assim, a minha alegria. Eu falei: olha o que é a perseverança. Eu estava essa semana, o bispo Pedroso mandou para mim uma mensagem de uma outra situação também, que nós estávamos lutando e ela estava com câncer no útero. Quando o Pedroso mandou aquela mensagem, eu mandei de volta para ele: ô Pedroso, estou chorando aqui de gratidão a Deus. E eu falava para ela quando ela passava aqui no altar: persevera, nós vamos vencer isso aí. Persevera, persevera, não desiste, vai vencer em Deus. Na segunda-feira Deus falou conosco de restituição de emprego. Quando foi na quarta ou na quinta, não lembro agora, que o Pedroso veio e mandou para mim, falou para mim: bispa, tal pessoa, ele vai dar o testemunho, não estou falando os nomes que eles vão contar depois. Ele queria, ele já vinha buscando para voltar para tal empresa e ele queria. E ele vinha perseverando. E ele tomou posse. E a empresa que ele queria chamou ele de volta. Eu estou falando desses, mas são tantos outros que chegam. Eu fico vendo. Pessoa chega às vezes aqui numa tristeza. Ela sai radiante, porque o Espírito Santo enche ela. Eu fico vendo situações que parece que são intermináveis, mas a gente vai perseverando e chega o dia que aquilo tudo passa e vira passado. Deixa, fica no passado. Então, minha gente, seja o que for, é você perseverando em Deus que você vence. É um problema financeiro, é na saúde, é mesmo no seu relacionamento com Deus, que às vezes até no relacionamento nosso com Deus, parece que há momentos que Deus dá a sensação, parece que Deus não está falando com a gente, ou está mais distante, eu não sei. É resistindo e deixando bem claro: ó Senhor, do Senhor eu não deixo. O Senhor pode até não falar agora comigo, eu não importa, o Senhor vai ter que falar, porque eu não vou te deixar. O Senhor não vai ter alternativa, eu vou provocar meus milagres. O Senhor vai ter que ficar comigo, eu não vou te deixar. Deus ama isso. Eu muitas vezes disse isso: ó Senhor, para mim parece que tudo acabou, eu não vou te deixar. Eu sei que o Senhor vai me tirar disso. E Ele tirava. Então, aconteça o que for, não defina a sua vida por um momento e persevera até o fim. Espírito Santo, ó Deus de Israel, neste momento, Senhor, eu oro com a força da minha alma, para que o Senhor venha ao encontro do teu povo, Jesus. Esse povo que está aqui, que é o Senhor. Eu creio que essa pessoa está dizendo: eu te quero, Deus. Eu quero o Senhor mais que tudo. Aconteça o que for, eu não vou desistir. Eu não vou trocar o que eu tenho por um momento, por algo que vai passar. Passa do teu sangue sobre o teu povo, Jesus. Queima essa pessoa do alto da cabeça à planta dos pés. E que o espírito de perseverança tome conta da vida dela.
que aconteça o que for, ela não desista, não recue, não defina a vida dela por uma situação, por um momento, mas que ela lute, que ela persevere, que ela resista, que ela vá até o fim, porque o Senhor quer abençoar. Oh meu Deus, que cada um tenha a capacidade de se arrepender, que tenha prazer em colocar, em se colocar diante do Senhor e falar: Deus, eis-me aqui, vira meu cativeiro, me ajuda. Deus, eu estou aqui, eu preciso do Senhor. Eu vou perseverar no Senhor até o fim. Oh meu Deus, ajuda o teu povo a te servir, Espírito Santo. Espírito Santo, eu te peço, ajuda o teu povo a te servir. Jesus, eu te amo tanto, eu preciso tanto do Senhor. Eu quero que o teu povo a cada dia te conheça, conheça ainda mais do Senhor, esse Deus tão incrível que é o Senhor. O Senhor é um Deus tão bom, que a gente até pode se encontrar às vezes em momentos muito difíceis, que parece que a gente nunca mais vai sair de lá, mas o Senhor nos tira. O Senhor nos tira do vale e nos coloca no alto, no mais alto lugar. Isso é verdade. Quando nós cantamos "Eu posso ser livre se quiser", é verdade. Faz do teu povo livre, meu Pai. Que essa pessoa possa sair daqui podendo dizer: eu me sinto livre. A liberdade faz parte de mim. Eu estou livre. Nada mais me pesa, me escraviza. Eu caminho com Deus, eu confio nele. Ele está comigo. Jesus, que essa pessoa veja a tua glória agora. Que ela sinta a sua presença na vida dela. E que ela decida, aconteça o que for, resistir firme no Senhor e se aproximar ainda mais do Senhor, para a glória do teu nome. Vem, Espírito Santo, ajuda essa pessoa a te conhecer. Se revela para ela. Ajuda ela a vencer. Ajuda ela a resistir. Se ela perdeu o rumo, ajuda ela a tomar o rumo certo. Ajuda, Senhor. Oh meu Deus, às vezes a pessoa perde o rumo, mas que ela tome o rumo novamente, Pai. Não deixe ela continuar no rumo errado, Pai. Oh meu Deus, talvez ela sabe o que ela tem que fazer. Ajuda ela a fazer, meu Deus. Parece que hoje talvez algumas coisas já estão fadadas ao fracasso, mas o Senhor pode mudar. O Senhor tem a saída se ela te buscar. Se ela fizer certo de agora em diante, meu Pai. Se ela tomar a decisão certa de se comprometer ainda mais com o Senhor. Vem, Espírito Santo, abençoa o teu povo. Ajuda essa pessoa a chegar. Vem, Espírito Santo, faz a grande obra aqui hoje. Abençoa, que a paz domine a cada um. E que cada um possa te sentir se aproximando mais do Senhor. Essa é a verdade, meu Pai. Quanto mais a gente se aproxima do Senhor, mais nós temos experiências, mais profundos nos tornamos no Senhor. E o Senhor nos prometeu pesca maravilhosa, mas em águas profundas. Quem tem se esforçado para ir para águas profundas, tem atingido, tem conquistado a pesca maravilhosa. E ainda vai conquistar. Acontece, meu Pai, que para um ano ser melhor que o outro, nosso comprometimento também tem que ser maior do que o outro. Porque o nosso nível de entendimento, de conhecimento, de experiências com o Senhor também aumentam. Então, consequentemente, a nossa proximidade com o Senhor tem que ser maior. E quando nós nos aproximamos do Senhor, mais o Senhor se aproxima de nós. Muito obrigada por esta reunião. Obrigada pela mensagem. Obrigada pela direção. Obrigada porque eu sei que o Senhor fez, está fazendo e continuará fazendo obras maravilhosas na nossa vida.
Fortalece o teu povo, que eu te peço, que essa pessoa saia vestido com esta palavra, pronto para seguir em frente e não aceitar mais de forma nenhuma perder a direção. Muito obrigada, meu Deus. Amém. Amém e amém.